Ah, esse céu é encantador, uma imensidão de azul. Não tem como não se apaixonar. Em Anápolis, o céu é da base aérea, de aviões importantes que passam por aqui, mas é também dos de menor porte que movimentam o pequeno aeroporto da cidade. Não só deles. O céu anapolino é de gente que gosta de adrenalina, de voar, mas sem avião, de ser o próprio condutor do caminho. E é no salto de paraquedas que os amantes de atividades radicais se encontram. A Raquel é um deles, e nem uma lesão medular que a deixou tetraplégica depois de uma cirurgia de hérnia a afastou dos saltos. É minha paixão mesmo, que eu sinto muita liberdade, muito amor, e eu sou completamente apaixonada pelo esporte. O céu de Anápolis é palco da história de vida da Raquel. Foi nas alturas, em 2017, que ela conheceu o marido. 2 anos depois, também foi no alto que ela foi pedida em casamento. Até vir a cirurgia que a deixou com uma lesão medular. Adiou os planos, mas não interrompeu os sonhos. Hoje, Raquel faz salto adaptado à sua nova condição. E é quando mais se sente plena. Uma sensação de paz mesmo, eu me sinto no céu. É como se eu estivesse voando. Então, eu realmente me encontrei no esporte. É onde parece que eu esqueço os problemas, eu consigo, inclusive, parece ser um pouco louco o que eu estou falando, mas inclusive relaxar e desestressar mesmo do dia a dia. A empresa que oferece o salto de paraquedas em Anápolis atrai pessoas de várias partes do estado e do Distrito Federal. Jéssica veio de Brasília com o marido e o filho só para realizar o sonho de saltar de paraquedas pela primeira vez. Não dá tempo nem de desistir, né? Que a gente está realizando um sonho, então a gente não dá nem essa oportunidade para o corpo, né? Vai que vai. Você é o próximo? Sou o próximo. Depois de ver ela saltar, eu acho que eu criei coragem, né? O casal não é o único. Todos os finais de semana tem gente querendo saltar. Muitos pela primeira vez, outros se apaixonaram e vieram em busca do curso. Esse curso ele compreende 30 minutos em um túnel de vento, que tem uma empresa que faz em Brasília, né? São 30 minutos de túnel de vento, 10 horas de aulas teóricas e 8 níveis de salto. O AFF permite que, se você fizer os 30 minutos de túnel de vento, você pule 2 níveis e vá direto para o nível 3. Aí do 3 ao 7, se você apresentar, né, um desempenho satisfatório nos saltos, você atingir os pré-requisitos para cada salto, no 7º salto você se forma paraquedista. A cada sábado o avião faz umas 18 viagens, com 15 pessoas a bordo. Quem não tem o curso faz o salto duplo com instrutores super experientes. São eles que sabem a hora certa de abrir o paraquedas. E o paraquedista, o instrutor, ele utiliza um equipamento que eu carrego aqui no meu braço, que é o altímetro. Então, na hora certa, na altura pré-determinada de segurança, que dá em torno de 6 mil pés, ele vai acionar o paraquedas e abrir. Então, daí metade do caminho, mais ou menos. O Claudicir tem 54 anos, veio de Jataí, vai saltar com a filha Carol, de 22 anos. Ideia adivinha de quem? Dele mesmo, que teve a iniciativa, mas continua com medo recheado de expectativa. Eu tô animado, eu acho assim, eu confio na equipe, ninguém vai pôr a vida em risco, né? Eu tô tranquilo nesse ponto. Aí, ainda mais com a companhia, né? Agora um segurando a mão do outro, né? Nós dois, vamos juntos. Nós dois vamos juntos, né? Aí tem um estoque de cueca reserva, né? Precisar, com certeza precisar, né? Mas vamos lá, vamos juntos. Pois é, e não é que eu tive essa ideia de saltar também? Morro de medo de altura, mas já que eu tô aqui, resolvi me desafiar e cometer o que pra mim é a maior loucura da minha vida. Então vamos lá! Faltam poucos minutos para eu saltar, eu já tô aqui com o pessoal que vai saltar junto comigo também. Então a partir de agora eu vou colocar a minha roupa que tá aqui, ó. Essa vai ser a roupa que eu vou usar, tem toda uma preparação. Vou ter que passar também por uma aula, digamos que é um mini curso para me dar dicas sobre como é que eu vou fazer. E essa roupa toda aqui que eu vou ter que usar, né? Exatamente, esse aqui é o harness, né? Ele que vai te prender no instrutor, tá bom? Aí você vai fazer uma preparação de 15 minutinhos ali e viver a melhor experiência da sua vida. Será? Vamos nessa?
Então vamos lá, gente. Eu vou deixar meu microfone agora, porque a partir de agora vou me organizar para começar a minha aventura. E que Deus me abençoe. Vamos lá. E eu tô ao lado do Murilo Rodrigues. Essa pessoa feliz e alegre, graças a Deus, vai ser a pessoa que vai saltar comigo, né, Murilo? Só queria antes aqui, vai me dar umas explicações. Que explicações são essas, Murilo? Isso, eu vou te explicar, Lorena, como que a gente vai fazer para sair do avião. A sua postura quando a gente sair da aeronave. É isso que eu vou te explicar agora. Gente, o Murilo é tão feliz e eu tô tão feliz também por isso. Porque assim, ele tá me passando segurança, né? Tem que passar isso mesmo, né? Pra uma pessoa como eu que vai saltar a primeira vez. Exatamente. Pra te deixar bem tranquila, bem à vontade. E vai dar tudo certo, né? Você vai saber a hora certa de abrir o paraquedas. Isso, perfeito. Vai ser tudo lindo. Então vamos lá pra explicação. Vou colocar aqui o microfone e aí vamos lá pra explicação. Isso, lá na porta do avião a gente vai ficar bem agachado, tá bom? Aí essa hora eu vou pegar a sua cabeça e colocar no meu ombro aqui, ó, deixa ela aqui. E aí você vai sentir que a gente vai sair do avião. Gente, chegou a hora, agora eu vou pegar o carrinho aqui pra pegar o avião. Não tenho mais como correr, tô indo com uma turma aqui maravilhosa. Tá todo mundo animado aí? Tem alguém pela primeira vez aí também? Gente, quase todo mundo, menos os instrutores, graças a Deus. Então vamos lá? Não tem como correr, o Murilo já tá aqui, não tem como fugir mais não, né, Murilo? Não, agora não, vamos. Então só vamos, gente, vamos lá. É, agora não tem jeito mesmo, não dá mais pra desistir. A bordo, o Murilo me passa a segurança o tempo todo. Até esqueço que tô nervosa. O avião vai ficando mais longe do solo até chegarmos aos 12 mil pés. Ou seja, cerca de 4 quilômetros. Em questão de segundos, nos jogamos, como se fosse um mergulho no céu. É rápido, intenso, tudo ao mesmo tempo. São 50 segundos de uma queda livre, atingindo cerca de 250 quilômetros por hora. Já pensou? Tento sorrir, curtir, mas é muito louco mesmo. Na metade do caminho, o paraquedas se abre. Agora temos mais uns 4 minutos de contemplação. E vou contar. Daqui de cima, tudo é muito lindo mesmo. Nesse momento, já tô mais tranquila e até direciono o paraquedas. O momento do pouso está chegando e, graças a Deus, deu tudo certo. Gente, aterrissamos, chegamos ao fim. Eu ainda tô aqui em choque. Eu babei, lacrimejei, tudo vocês imaginarem lá em cima, assim. É uma experiência louca e eu posso falar, foi a mais louca que eu já fiz na vida. Murilo, muito obrigada. Eu ainda tô assim, ó, mão, gente! Olha, mão, muito obrigada. Como é que foi esse salto? Foi ótimo, perfeito. Do nota 10? Gostou? Gostei, não sei se eu vou de novo, mas assim, primeira vez, acho que valeu demais. Eu tô aqui, ó, gente, assim, ó, tremendo. Agora, deixa eu ir atrás do Claudici. Claudici, por favor, querido, pra ver se ele tá igual a mim. Como é que você tá, Claudici? Ah, como é que tá sujo? não tem descrição. Foram os meus 40 segundos mais longos da vida, mas é aquela pergunta, por que eu não fiz isso antes? E vai fazer de novo? Com certeza. Sério, Claudici? Quero. E pretendo fazer um dia de chuva pra passar meio das nuvens. Não sei se pode ou não, mas eu acho interessante. Foi legal. E a sua filha já procurou saber? Tava lá em cima, eu não vi mais. Ela travou o pezinho na hora de descer, mas foi tranquilo. Acho assim, eu penso que quando a morte vem buscar, vai levar só meu corpo, meus sonhos não. Então isso é um sonho realizado, tem que fazer o que gosta, né? A experiência é única mesmo. Difícil descrever o que passamos em pouco mais de 5 minutos nesse céuzão azul. E aí fica a pergunta, mas será que o que eu fiz tem riscos? O maior risco de todos é gostar demais. A tecnologia ela é feita de tal forma que os riscos eles são minimizados. Então nós temos o paraquedas principal, o paraquedas reserva, nós temos um pessoal capacitado tecnicamente para que isso aconteça da forma mais segura possível. Será? Essa eu vou deixar para quem ama adrenalina e não tem medo de altura como eu tenho.